O Serrano falou um negócio interessante, o Serrano, Vanessa. E eu já tinha tratado disso. A gente chamou um instrutor. E aí, eu não tenho problema de falar, o instrutor que fala aquelas instrutores da igreja do Santo Expedito, né, de São Jorge. Para apresentar, que era Ceilândia, para apresentar uma proposta de um grande arco, de uma grande coisa, que simboliza que você entrou na Ceilândia. Não basta colocar uma placa, seja bem-vindo à Ceilândia, isso nós não queremos. Nós temos que colocar alguma coisa que realmente marque, que se identifique conosco. Você tem que estar coberto de razão e nós já tínhamos se antecipado a isso. Na questão dos espaços culturais, primeiro acho que nós temos que revitalizar o que temos, que é o Centro Cultural, que é a Casa do Cantador, e outros espaços mesmo, que são próprios das administrações, que podem ser usados para isso. Então, primeiro a gente tem que cuidar do que temos, para depois a gente propor algo novo. Dentro disso, eu já quero dizer o seguinte: olha a problemática que a gente entrou na Ceilândia. Quando o governador comunicou com o senhor administrador, eu tratei três pontos prioritários com ele, dentre os quais o shopping dessa cidade. Nós já tivemos um shopping. E aí nós estamos mexendo, localizando a área, discutindo com um determinado segmento na área. Quando chegou ontem, eu vou na região do Tabatinga, estava o processo da construção do shopping na M-Norte, entre a Marinha lá da igreja, entre a M-Norte e a Ceilândia. É inviabilizar o shopping na Ceilândia, construir um shopping ali. E está em fase bastante avançada, que foi um pouco da herança do governo passado do shopping. Um shopping com boa vontade para ser construído ali na entrada da M-Norte. Então o processo não tem que discutir na hora certa. Mas hoje você pode construir para baixo. Você pode fazer um buraco, cavar e fazer a construção ali. Entendeu? Então, o que acontece? É um processo que nós não temos que discutir. Porque esse shopping não representa, não é o shopping de Ceilândia, mas pode viabilizar o shopping de Ceilândia. Então, o ponto que nós não temos que discutir na hora correta. Na questão dos postos aí de saúde, gente. O grande problema do centro de saúde, primeiro, que não está na alçada da administração regional. Cadê o companheiro que colocou isso? Primeiro que ele não está na responsabilidade das administrações regionais, da Secretaria de Saúde. Eu acho que, como eles têm aquele trabalho com a melhor idade, aquele trabalho de terapêutico, de exercício, eu acho que é legal, o que nós temos que fazer é recuperar os prós da administração para garantir atividades. A administração tem muito pró ocioso. E tem um pró aqui nessa cidade histórica, que hoje são companheiros do PT que administram, que nós vamos ter dificuldade no poder adotar por eles. É público, não é privado. O que é público é de todos nós. Não pode estar fechado com a corrente dizendo que ninguém pode entrar. Nada disso. Nós vamos retomar todos os próprios da administração para a administração. Onde já existe coisas organizadas com a pastora Lúcia, lá na Ceilândia Sul, que tem as mulheres de igreja, vai continuar. Agora, onde tem próprio ser usado e bem próprio, de jeito nenhum, gente. Então, nós temos que levar esse movimento cultural, independente de qualquer que seja, para esses próprios da administração, que são muitos. E nós temos toda a disponibilidade. Por exemplo, a Junta Militar de Ceilândia é um próprio nosso. Eu fiz uma parceria com uma hora, nós vamos levar a Junta Militar para uma hora para ganhar mais um próprio. Para quê? Para concentrar o Conselho Federal, tirar o Centro Cultural e concentrar ali. Então, só prova da administração tem que ser usada para o público. Né? A questão do setor de indústria, o problema não é o cemitério, não. E aí, cadê a Dona Irene? Dona Irene, minha amiga, é a Ceilândia que está toda cheia de mato e de lixo. Não é só o setor de indústria. O que é que acontece? Nós estamos cuidando disso. O setor de indústria é o setor de expansão comercial, geração de emprego, geração de renda da nossa cidade. Nós vamos cuidar daquilo ali. Agora, não o modelo dos outros PRODF, que vocês vão ter surpresa se realmente o companheiro Chico Vigilante abrir a CPI do PRODF na Câmara, vocês vão ver quantas pessoas da Ceilândia vão cair nisso. Quantas pessoas vão cair nisso? Por quê? Mais uma vez confunde-se o público e o privado. O PRODF era para os empresários da cidade, era para as pessoas de boa intenção dessa cidade. Não foi. Não estou generalizando, tá? Mas não foi entregue a grande maioria das pessoas de bem nessa cidade.
Né? Então, isso em relação ao nosso tempo para tomar imediata, mas eu quero aqui convocar todos e trago o problema de todos. Eu não quero que o Shaul venha falar dos problemas de Shaul. Você vai estar tratando dele, não está tratando do povo. É o problema da igreja, nós vamos resolver. Mas eu queria que a igreja falar aí, o setor de indústria está tomado de lixo de mato. E ela tem razão. Na BR-070 ali, gente, onde está cheio de lixo, você sabe o que está acontecendo ali? E eles estão limpando a empresa Apollo, que na GPIS não ficou, está limpando as outras cidades e trazendo lixo para a Ceilândia. É assim que todos tratam a gente. Em vez de levar para o aterro, que é na Chocoró, nós vamos trazer para cá. E aí, dona Irene, nós estamos cuidando da questão do setor de indústria de Ceilândia. É uma prioridade do governador Guilherme expandir e fazer realmente criar o setor de indústria para gerar emprego, gerar renda, gerar condições para trabalhar na nossa cidade. A questão do basquete está coberta de razão. Agora, sabe quem é que vai definir qual quadra do basquete, qual quadra do vôlei? Quem pratica e fala, olha, esse ponto da cidade é melhor para uma quadra só de basquete. Aí nós vamos colocar trave, nós vamos furar para ser vôlei. Eu sei que tem um espaço que é perto do Super 100 na 9, 7 para 9 para a Ceilândia, que está abandonado, e a primeira quadra que nós vamos recuperar na Ceilândia é aquela, que aquela quadra está abandonada desde o governo Cristóvão, é uma das nossas dívidas que nós temos aquele povo, e nós vamos recuperar com recursos da administração de agora, né? Que existe só o quadro lá e o pessoal pratica o vôlei lá. É historicamente o vôlei. Então nós vamos adaptar aquela quadra para ser para o vôlei. Agora, quem tem que trazer isso é quem pratica, gente. As pessoas do basquete têm que falar ali, o melhor local para estar lá no quadro do basquete tem que estar o setor. O melhor local. E aí a gente não pode radicalizar. Se o cara quiser pegar um golzinho na hora vaga, tem que deixar. Porque é público, eu acabei de falar, é público. Né? Então são essas coisas que nós estamos pensando para esse setor, gente. Que eu queria colocar é sobre a gestão. Além dos conselhos, que eu considerei importantíssimo, eu vejo uma. Está se reivindicando e colocando várias questões ligadas às obras, a melhorias do ambiente. Mas tem um viés nosso da profissão que, ao longo do tempo, a gente vai percebendo várias questões, por exemplo, como assistir esse ser humano que aqui habita, né? Então, o que que acontece? Duas questões que há muito tempo a gente discute, tanto com os profissionais que eu tenho encontrado, às vezes, na rede social, ali na parte de educação, por exemplo, fala de creche. Eu vivi uma situação concreta lá no núcleo, quando uma mãe falou de um filho que queria um emprego, não sei o que, nós conversamos, olha, ela estava sendo atendida por questões de violência doméstica. E eu, conversando com ela, aquele emprego que eu fiquei achando, onde encaminhar? Então, o que ocorre geralmente? Uma sucessão, até paralelismo de ações precárias. Por quê? Ah, é lá na comunidade, lá para eles. Essa visão de, para um lugar onde está faltando tudo, qualquer coisa serve, eu acho que aqui pode se reivindicar e fortalecer uma ideia de que não, não é qualquer coisa. Por exemplo, eu fui lá para o Casa do Brasil, eu um tempo desse. Tinha dinheiro circulando. Por que os computadores são tão precários? Então, não é para, ah, é uma situação tão precária, o pessoal não tem qualquer coisa, certo? Não. Não é para agora, meu Deus. Você vai fazer um equipamento, não sei o que, que seja melhor. Você vai fazer um curso de inclusão social. O que você está aprendendo dentro para formar e capacitar esses jovens? Então, que ele tenha acesso ao melhor. O que eu quero fazer? A articulação entre as próprias secretarias ou ações, por exemplo, social, educação, que se articule realmente somando forças e entre as áreas, ou seja, educação e área social. Por exemplo, a mãe, que eu estou dando exemplo, ela contou do filho e estava preocupada que ele tivesse emprego. Eu achei estranho. Eu falei, não, aqui nós temos oficina de digitação, de várias opções daquele emprego. Por quê? Ela fala, aí ela soltou que ele estava lá na praça do grupo. Na verdade, o menino já estava com problema de gangue, né? Logo em seguida, com 13, 14 anos, a polícia foi na casa dela. E mais, qual foi o papel da escola na história? Lá no final, o menino chega e vai para o fundo da sala, como um caso perdido. Então, acho que agora, se a gente está em todo esse movimento, é fazer com que não se pense nessas pessoas. Tanto o morador de rua, que eu acho que é um problema, assim,
E que eu acho que é um ônus que nós temos de pensar que o ser humano que está na rua, que está com crack, que está não sei o quê, é um caso perdido. Tem ali talentos cientistas, um potencial gigantesco de artistas, de não sei o quê, que foram perdidos. Então a gente não pode fazer isso. E no caso da jovem e dessa senhora, a mesma coisa. Fiquei sem saber para onde encaminhar. A saída desse adolescente lá do plano para esse garoto não era nada. Então tem que trazer para cá o melhor serviço possível. Eu queria só fortalecer isso, eu acho que o conselho, pensando nisso, o eixo nosso fundamental ponto é o ser humano. Como é que nós vamos fazer isso? Né?